look into your eyes is like watching the night sky. Bom, a gente se conheceu na escola. Eu tava descendo pra ir pra escola. No momento que eu entrei, eu já encontrei ele lindo lá na porta da escola, me olhando. E no momento que a gente se viu, eu já me apaixonei. Eu comentei com uma amiga minha que eu tinha visto um moreno lindo na porta da escola. E ele também, né? Ela chegou e eu tava encostado na pilastra, onde ela... Ela ficou me olhando, aí eu fiquei olhando pra ela e tal. Foi uma espécie de amor à primeira vista mesmo. E eu fiquei lá, entrei na escola e conversei com os brothers meus, pô, tinha uma mina gata e tal, que eu acho que ela tava me dando mole. Aí ele comentou com um amigo dele e ele ficou me seguindo, todo dia, na hora que a gente saía da escola, ele ficava me seguindo. Aí eu não podia, porque na época eu tinha namorado e tal, aí eu terminei com o namorado e aí resolvi ficar com ele. Ela tava saindo de um relacionamento onde ela falou que tava desgastada, enfim, não deu certo com a pessoa, onde a gente se conheceu e aí foi dando certo. And in the end you're still my friend, at least we did intend for us to work, we didn't break, we didn't burn, we had to learn. Ah, agora ele é o pai do meu filho, é uma pessoa extremamente importante pra mim. Ele não desiste de mim, eu não desisto dele nunca, porque eu quero fazer ele muito feliz. Aline, você sabe o tanto quanto você foi e é importante na minha vida. E sem dúvida, sem você, sem o João, a gente não teria conseguido. E você pode ter certeza que é uma pessoa responsável por tudo isso. E por isso você é a mulher da minha vida, que eu te amo. Even if the skies get rough, I'm giving you all my love. I'm still looking up. Que um dia já foram nós dois. Vai estar nas velhas cores, no pôr do sol até cair a noite. Flores que falam a língua do vento, traga de volta pra mim. Sonhos que vivem no frio do inverno são como fogo em mim. Brilham nos olhos de alguém que um dia eu quis ter só pra mim. Tanto faz o que se foi, lendas que um dia já foram nós dois.
olhos, flores que falam a língua do vento, tragam pra perto de mim. Os olhos que vivem no frio do inverno são como fogo pra mim. Brilha nos olhos de alguém que um dia eu quis ter só pra mim. Só pra mim.